É o review do pedal Boss IR2. Ele tem uma capacidade de simular amplificadores e tem o Impulse Response, né, os famosos IRs, que são capturas de falantes. Basicamente, ele faz o papel de um amplificador portátil. Ele é do tamanho de um pedal da Boss, que se alimenta inclusive de tanto de bateria de 9 volts, quanto de aquelas pilhas quadradas, né? Quanto de uma fonte comum de 9 volts. E o mais interessante de tudo é que ele tem essas diversas aplicações que são modelos de amplificadores mais ou menos semelhantes a Marshall, JCM800, um Soldano, um Dual Rectifier. Mas o interessante dele é que ele traz essas possibilidades de você colocar dois bancos de memória, né? Basicamente, você pode fazer o que você quiser. Você pode colocar, por exemplo, como eu faço, um JCM800 em um banco, e em outro eu coloco mesmo JCM800, só que com um ganho diferente, um setup diferente. Eu acredito que com todas essas possibilidades, supostamente você poderia ficar querendo mais bancos, mas na prática você não usa tanto assim, né? Você usa um banco para um som mais clean. Eu estou só com o volume mais abaixado aqui na minha guitarra. E aí, se eu coloco no captador da ponte, ele tem um som um pouco parecido mesmo com o do Marshall, só que eu acredito que faltou um pouco de ganho. Pra mim, por exemplo, pra cover de Guns N' Roses e tal, eu acho que seria bem mais interessante ter a opção, uma opção inclusive, não pra substituir, de colocar um boost com ganho, né? Não só um boost de volume, mas com ganho, para, por exemplo, fazer solos ou mesmo fazer a base. E por isso, por não ter essa opção aqui, eu acabo fazendo utilizando um pedal que não é lá dos
dos mais indicados, não é dos melhores, né, mas serve pra mim, que é o Marshall Jackhammer. Enquanto eu não compro um outro, que eu tô de olho. Pedal Pal, nome da empresa, na verdade. E eles têm uma simulação muito boa do amplificador da Marshall que o Slash usava com aquela modificação 34. Os outros modelos de amplificadores são bons? São. Para minhas músicas próprias, eu utilizo também o Vox, né, aqui está escrito como Diamond. A questão é, para solos de guitarra, se você quer tocar um hard rock, mais ou menos como eu faço, eu acho que você precisa de um pedal a mais. Tem também, claro, os sons mais pesados aqui também, que eu vou demonstrar, mas que não são muito minha praia. É o seguinte, eu não tenho visto muito review do pedal Boss IR2 no YouTube brasileiro, mas tem bastante vídeo de gringo falando sobre isso. Então eu não vou mostrar todas as funcionalidades dele, nem todos os timbres possíveis e tal. Eu vou me ater mais ao que eu toco e o que eu apresento. Uma coisa que vale a pena eu mencionar é que eu estou gravando todos esses sons de guitarra no meio da saída de áudio mono, direto na minha placa de som Evo 4, minha interface, e chega ao meu computador pelo USB-C. Você também pode utilizar o Boss IR2 como interface. Ele tem uma saída USB que você pode ligar diretamente no computador. É por ela, inclusive, que você pode acessar o programa da Boss, no qual tem o loader, né, onde você pode carregar os impulse responses de sua preferência. O Boss IR2 já vem com vários IRs da Celestion, que são muito bons. Para o Marshall JCM800, eu preferi utilizar a captura do youtuber Leon Todd, que é gratuita, você pode utilizar, você pode baixar lá no site dele, eu vou deixar o link na descrição, mas para mim funcionou melhor do que o Celestion que veio de fábrica. Você pode, obviamente, voltar a configuração de fábrica e restaurar o IR do Celestion, que está aqui armazenado no pedal. Na minha opinião, o pedal é muito bom. Ele pode ser adquirido aqui no Brasil de forma oficial pelo site da Boss, mas é caro. O valor dele nos Estados Unidos ou em qualquer outro mercado desenvolvido é muito mais em conta. É um pedal muito mais como um acessório que é acessível para todo mundo, enquanto aqui no Brasil parece uma coisa um pouco de luxo, mas eu posso dizer que ele vale cada centavo. Apesar de ser mais caro aqui no Brasil, com as taxas de importação, ele fica mais caro mesmo, mas ele vale. Ele tem uma qualidade muito boa para gravação, para você tocar em qualquer lugar, ele serve. Então é isso. Se vocês gostarem, por favor, deem um like. Se não gostarem também, dê um dislike. Thank you.
We'll be right back.